E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Leozinho Nova aqui, Gainara, novamente para mais um react. Se você gosta de react, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like. Olha quem foi que lançou rap pra nós! O senhor Enigma, rapzão de Jujutsu Kaisen. Ele falou que ia ter, no podcast. Nós perguntamos, ele falou que vai ter quase 5 minutos de música. Delícia, mano. Então só vamos lá. Rap do Itadori Yuji. 3, 2, 1. Poi. Falei, poi, mano. Caralho. Será que vai ser Tristão, mano? Acho que não, que é Punhos Divergente o nome. Edição dos James. Uma vez eu pude ouvir de alguém que se foi. Proteja as Oh, vó pessoas pra dele. não morrer só que nem eu. Foi o último desejo daquele que me criou. Essa foi a maldição que meu Maldição. avô me deu. Itadori Yuji, minha vida de um modo displicente sempre vivi. Quando ele se foi, percebi que a morte na minha frente é algo que eu sempre temi. Uma maldição na minha escola libertada. Eles vão morrer se eu não fizer nada. Se a culpa é É minha, o se Enigma, eu você queria se escutar topar. Tá topado, mas entende, pra mim tá. Ah, tá então não. decide que eu não te de frente. Minha força humana não é o suficiente. Oh. Finalmente de volta na terra. Caralho! Eu fui despertado em uma nova era. O bicho, mano. Seu medo se amplia durante o combate. Vou transformar tudo isso em um massacre. Saia do meu corpo agora. Como você pode se mover? Esse é o fim da sua história. É isso que nós vamos ver. Garoto, eu vou dominar. Como isso vai acabar? O lado vai prevalecer. Seu fragmento vou encontrar e apelar. Você não vai me dominar. Foi essa morte que eu escolhi. Eu sou Itadori Yuji. Boa. A edição do James tá muito boa, mano. Oh, essa cena é linda. Não tem outra escolha, decretaram minha execução. Consumirei seus fragmentos até minha morte. Até esse dia em mim carregarei uma maldição. Se isso é algo que só posso fazer, eles verão quanto eu sou forte. Já decidi minha morte, não tem por que ter arrependimento. Então por que você tá temendo nesse momento? É melhor você me ajudar. Não tenho motivos pra isso. Se eu te dominar, eu vou matar seus amigos. Como se fosse deixar, como vai acontecer? É aqui nesse lugar, depois de tudo eu vou morrer. Como ainda posso dizer que eu sou forte? Se eu temo tanta sede da morte, seu corpo dominador. Depois de trocar ele não mais voltou. Então vou arrancar o seu coração. Oh, caralho. Porém você não. Você vai ter que me reviver. Porém meu coração já sabe que eu não vou. Aceita a condição, não é questão de ter sorte. Se preciso lutar aqui até a morte. Oh, eu não merda, consigo entender, chupê. Qual é sua motivação pra aquilo? Eu não vou te exorcizar, eu vou fazer com que cê suba. Já falei mais de uma vez, eu não dependo do socorro. Vem pra frente, esteja ciente. Punhos divergentes, yeah, yeah, yeah. Seus fragmentos vou encontrar. Oh, oh, caralho. Mano, esse beat tá muito bom, mano. Tá imaginando aqui, mano? Imagina o Sukuna com o dedo e tudo. Não, acabou não, mano. Como assim acabou, mano? Eu jurava que era 57 minutos de música. Foi só
4. Passa muito rápido na música do Enigma. Ah, não, mano. Tem que esperar mais uma semana pra ouvir a música nova do Enigma novo, mano. Não gosto, não gosto. Esse negócio de estar esperando aí pra ouvir rap do Enigma, não gosto. Já, eu já tenho a música tudo dele baixada na minha playlist, mano. Meu Deus, mano. Solta dois por dia, caralho. Muito bom, mano. O beat se destacou. Pra mim, o beat se destacou muito, tá ligado? A voz, de vez em quando, dá uma lembrada na voz do Lex Clash, que eu gosto pra caralho também. Sou babão do Lex também, mano. Muito bom, mano. Muito bom. Mesmo, cara, é nigga. Já quero do Gojo. Já quero. Como é que você vai ter o do Gojo, mano? Eu duvido no teu do Gojo. Porque toda pessoa que vai começar a fazer de Jujutsu faz primeiro do Itadori e depois vai pro Gojo. É porque ele é o protagonista, Léo. Deve ser. Mano, o do Gojo é perfeito. Era isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado do React. Se inscreve no canal aí, ativa as notificações aí. Deixa o like. Valeu, falou. É nóis.